6 coisas que todo mundo deveria fazer antes de contratar o seguro do carro. 1. Antes mesmo de você comprar o carro, pesquise o preço médio do seguro. Dependendo do modelo do veículo, o valor pode ser super alto. 2. Não faça o seguro já no primeiro orçamento. Pesquise com pelo menos uns 3 corretores, pois o preço de um para o outro pode variar muito. 3. Retire a cláusula de cobertura de 18 a 24 anos. Se você não tem ninguém que usa nessa idade, somente faz encarecer ainda mais o seguro. 4. Sempre opte por franquia reduzida. Apesar do valor subir um pouco, no final, quando você for usar, vai compensar. 5. Se você for uma pessoa de posses, não esqueça de colocar o dano moral lá no alto. E eu aconselho a colocar pelo menos uns 100 mil reais. Pois se envolver morte ou lesão corporal grave, o dano moral pode ser alto. 6ª e última, e se não a mais importante, nunca deixe de pagar o seguro do seu carro. Uma vez que você utilizar ele, já compensa por todo o período pago. Eu mesmo já utilizei 2 vezes e somado passou de 100 mil reais. Meu pai também já utilizou várias vezes e passa fácil de 400 mil reais. Me siga para saber seus direitos e mais dicas como essa.